Salve, salve, jovens padawans! Bem-vindos a mais um vídeo aqui da Hardfest, nosso canal oficial no YouTube. Hoje, mais um produto vídeo demonstrativo, unbox, manual, vídeo tutorial, etc. para vocês. Esse aqui é o fone de ouvido lançamento da Sumex, ou Sum XR, eu leio Sumex. Ele é o modelo SLY03, ele tem um design bem diferenciado. Eu achei ele um produto bem parrudo, bem forte. Ele trabalha, já opera com a versão Bluetooth 5.0, em Soul Surround HD, tá? Vem nessa caixinha bem bonitinha, perfeita para presentear e para se presentear, né? Tudo escrito em português. Logo da Sumex, tá? As especificações técnicas, tá aqui, ó. Longa durabilidade combinado com prazer e divertimento, materiais externos, blá, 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 tá aqui o alcance de até 10 metros no Bluetooth 5.0, tempo ouvindo de música em torno de 4 a 5 horas de uso ininterrupto, né? 8 horas em stand-by, a impedância, conector de entrada. Esse modelo aqui, ele tem, além de Bluetooth, né, óbvio, ele também tem entrada para cartão de memória e também tem rádio FM embutido. Tá? Somente você ter um rádio, estará ao alcance de qualquer rádio FM para ele realizar o scan, tá? Então ele é compatível com praticamente, ele é compatível com todos os celulares com a tecnologia Bluetooth, então Apple, Android e qualquer outra coisa. Agora vamos direto para o unbox. Ele vem bem protegido, ele acompanha o fone propriamente dito, manualzinho de instrução, cabo para carregamento, tá? Ele é um cabo do tipo micro USB, onde você conecta isso aqui no fone, e essa aqui num USB de tomada, pode ser do celular. Ele não acompanha o carregador como praticamente todos os fones. Tá? Tempo de carga, mais ou menos, em torno de 2 horas, se for um carregador de 1 ampere. Se for menor, vai demorar um pouquinho mais. Vamos ver o produto. O que me chamou a atenção realmente é o design. Ao mesmo tempo que ele é bonito, ele também tem um acabamento interessante, ele não chama muita atenção, pelo menos eu achei, não é aqueles fone colorido, estilo cabaré, né? Vamos lá. Aqui ele tem uma espuma relativamente muito boa, aparentemente parece ser bem confortável. Aqui ele tem esse acabamento estilo um alumínio, né? Muito bonito, prateado. Inclusive, essa parte aqui, ela, do acabamento, ela fica aqui para dentro, né? E o fone fica um pouco mais para fora, dando um estilo diferenciado no fone de ouvido, tá? Aqui é alumínio, aparentemente. Aqui tem um ajuste de tamanho para o cabeçudo ou para o cabecinha, tanto faz. E outra coisa que eu achei legal também, ele nesse diâmetro, ele vai servir em crianças, tá? Serve tranquilamente. E também serve em adulto nesse alcance. Ele fica bem firme mesmo. Ele é aparentemente bem acabado, forte. Aqui a gente tem algo parecido com um couro, né? Um soft touch. E aqui a gente tem espuma para não machucar e para te dar um melhor conforto. Os acabamentos dele aqui, a gente tem o lado esquerdo, left, tem uma numeração aqui, e aqui tem 2 parafusos. Logo da Sumex, parafusos também. Agora nós vamos direto para as instruções, ó. Ele também tem auxiliar P2, então você consegue ligar ele no seu videogame, somente conectar um cabo auxiliar aqui no seu videogame, ou no controle do seu videogame, ou no notebook, onde você achar melhor. Ele não acompanha o cabo auxiliar, mas você providencia, ou deve vir junto com o seu videogame. O auxiliar é aquele conector do tipo P2, tá? Ele vai funcionar, no caso, somente o áudio. Microfone não funciona em videogame. O microfone só vai... Ele tem microfone, tá? Esse pontinho. O microfone só vai funcionar quando você conectar o Bluetooth dele com o seu celular no modo de pareamento. Você consegue atender, receber chamadas e efetuar chamadas. Só dessa forma que o microfone vai funcionar. Então, fora isso, no modo gamer, ele vai só ter somente o áudio surround em estéreo, tá? Aqui também tem entrada para cartão de memória. Ele suporta cartão de memória de até 32 GB classe 4,
somente colocar as músicas em MP3 na raiz do cartão e utilizar o cartão de memória. Nesse modo, a bateria dura mais do que o modo Bluetooth, né? Tem muita gente que gosta de correr, às vezes não leva o celular, não quer levar o celular. Então, você usa um cartãozinho de memória aqui, coloca as músicas e vai ouvir numa boa. Fazer o seu esporte sem necessidade de estar carregando o celular, tá? Vamos ver os botões. Aqui a entrada para carregar o dispositivo. Assim que você conecta, ele acende um LED indicador aqui indicando que está carregando. Auxiliar, como eu comentei com vocês. E ele tem apenas 4 botões. Para estar ligando o aparelho, tem esse botãozinho do play. A gente pega e mantém ele pressionado. Ele já entra automaticamente no modo pareamento de Bluetooth. E para desligar, você mantém pressionado o botão. E ele indica que está desligado. Aqui nós temos o comando de aumentar, de diminuir o volume e aumentar. Se você apertar uma vez o diminuir, ele diminui o volume. Se você mantém pressionado, ele retrocede uma faixa. Então você está ouvindo uma música, se você apertar o mais e manter pressionado, ele passa para a próxima música. Ou apenas um clique, ele aumenta. E esse M, ele vai mudar os modos dele. Então, com o dispositivo ligado, ele liga a primeira vez e já entra no modo Bluetooth. Apertou o M uma vez, ele vai para o rádio, ou ele vai para o cartão de memória, etc. Eu vou entrar aqui no modo rádio e vou ensinar para vocês como faz o scan do FM. Sempre tem que fazer o scan do FM se você quer usar o FM. O que, que é isso? Como cada estado, cada cidade tem frequências diferentes de rádio FM, assim como você sabe que você está no carro, você está ouvindo uma rádio, você está andando, depois de alguns quilômetros essa rádio para de funcionar, entra outro canal, etc., ele tem que saber qual é a rádio que está ao alcance. Então, você tem que fazer o scan, que é a busca das rádios FM. Para estar fazendo isso, a gente liga o dispositivo, talvez dê até para vocês ouvir aí, eu vou aumentar, colocar ali no máximo, vou mudar para o modo FM, apertei uma vez o M, ó. Aí vocês já estão ouvindo o chiado. O que, que eu vou fazer? Eu vou manter o M, que é o de função, né, que é mode, pressionado durante alguns segundos e esperar. Tá ouvindo, ó? O que, que ele tá fazendo? E tem que aguardar, tá? Ele tá sintonizando todas as rádios FM ao alcance nesse momento. Se você for para outra cidade, mudar uma distância muito grande, necessário fazer o scan de novo. Então, ele vai salvar na memória interna dele todas as rádios FM que ele conseguiu sintonizar. Aí, assim que você estiver ouvindo a sua rádio... Deixa eu voltar lá. Assim que você estiver ouvindo a sua rádio, você mantém pressionado o botão de trocar, ó, tá vendo? Ele já veio para essa rádio. Vou manter de novo. Ele vai trocando as rádios que ele sintonizou e salvou aqui em memória, tá? Voltei para o modo Bluetooth, vou conectar aqui com o celular, no caso eu tenho um iPhone, mas serve para qualquer cara. Ó, tô mandando buscar, vamos ver, aqui ó, SLY03, conectei, não precisa de senha, geralmente não precisa nem nada. Conectou certinho. E aqui o azul fica fixo, indicando que está pareado com sucesso. Vou colocar uma música, vou colocar um Spotify aqui. Nossa, está pro ouvido aqui, hein? Vou colocar aqui no... Deixa eu colocar um bass. Deixa eu ouvir. Caramba! Muito bom mesmo. Tem um grave realmente muito legal mesmo. Não perde nada aí para os fones de 300, 400, 500 reais. Podem comprar sem medo, um baita fone, altíssima qualidade. É o último lançamento até o presente momento da Sumex, tá? Indico muito, muito mesmo esse equipamento, tá? Lembrando que no seu celular também se pode usar o equalizador e mudar o grave, aumentar o que você achar melhor, mas a qualidade do som, certeza que vai te surpreender, tá bom? Tá dada a dica, abraço, fui!